aí, aqui é o Ian do canal Geek Zero e sejam bem-vindos a mais um vídeo de Black Clover. Já chega deixando o like, que seu like é muito importante pra mim, ajuda demais o canal e você faz rapidinho aí. E cara, se você tá curtindo os reacts de Black Clover e quer ter acesso antecipado aos próximos reacts, considere se tornar um membro do canal, porque todos os membros recebem os vídeos antes que todo mundo. Eu sempre posto os reacts antes pros membros, tem coisa de tipo 10 vídeos, 11, 15, já teve até 20 uma vez. Então aproveita aí, clica no botão seja membro ou vai no primeiro link da descrição, que tem vários outros benefícios da hora também, tem servidor no Discord, tem emotes exclusivos, várias outras coisas da hora. Dá uma olhada aí e agora, bora pro react. Olha que legal, mostrando o crescimento dos touros. Ficou menos esquisito. Olha que doideira, mano. Não tava esperando isso aqui, não. Porra, mano. Que da hora. Ela vai pedir dicas? Sou aprendiz, mano. Oxi. Meu Deus, a cara do gordo. Ah. Meu Deus, mano, olha esse bagulho. Olha aí. Mano, foi igualzinho.
しいね弱点の克服って悪いけどこれ以上はどうアドバイスをすればいいのかわからないわそもそも人に見られるのが恥ずかしいっていう気持ちが私にはわからないし力になれなくて申し訳ないいい師匠が見つかることを祈ってるよおいグレイかわざわざ俺に化けて何の用だ頼みたいことがあるあ俺の師匠になってるSeja meu mentor. Ah, mano. Irmão, eu acho bizarro, estranho, maluco da cabeça. Nossa senhora. Sobreviver é isso. Oxi, essa borboleta aí. Oxi. Pô, ela foi controlada, hein, mano? Ué? Que bagulho é esse? Mano, o que que aconteceu, velho? Cara,
Mano, que desgraça que eu tô assistindo. Segunda metade vai focar nela, será? Que isso? Olha aí, mano. Mas ela não entregou. Pra atacar. Um Petit Clover. Meu Deus. Yummy. A vozinha. Ah.
Meu Deus, que é isso? Essa trilha sonora é mó boa, mano. Ixi. Meu Deus, que elas vão fazer? É alguma coisa envolvendo o Yami. Ela vai treinar com o Yami, né? Já era. Opa. Olha, todos os capitães, mano. Aí, vai cair. Que isso, mano? Ah, velho. Que isso, mano? Encostou na parede. Vai fazer outra feirinha? Mano,
Os capitães lutem entre si, mano. Vai ter X1 de capitão, caraca. Aí o hype, é o bagulho da opening, né? Da opening eles estão lutando contra si.